Vai bater. Vai bater você. Você vai bater. Bampa mais. Mano, eles bampa mais.
Já paga os guri. Já paga. Terceiro, Vitinho. Ali naquela primeira volta, ali naquela line rápida, você passou pelo local e ele fechou a porta pra mim. Ah, então, eu imaginei, calçada. Que era o diletante vermelho. Aí cara. Acabou ali, é.